que mandou, eu lancei essa daqui. Irreverente ADP, é assim, ó. Chape, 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 vai. Chape, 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 ó. Se vê o mural, se vê de pedra, é só subir. Como faz o menor boladão, vê o beiral, é só subir. Porque o bonde da reverente é assim, vai. Chape, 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 os menores são chapa quente. Eles são descontrolados quando eles não vão de moto. Bota a escada em cima do carro, ele não quer nem saber. Sobe ali, sobe aqui, sabe quem que eu tô falando? Esse é o bonde do chape, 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 chape. Qual é, Neymar? Fala que é nós, que o menor tá tudo aí. Ah, vai! Lata preta, lata azul, porque vê se não chateia. Nós gostado tanto fosco, mas se amarramos na vermelha. Porque o negócio é bom, os menor descontrolado. Tem é pra pisar no muro preto e pichar nos muros claro. Porque o bonde é chapa quente, eles são descontrolados. Picha até nos muros escuros, picha até nos muros claro. É só você escolher, que os menor tão tudo aí. ADP e irreverente, vai, chape, chape. Chape, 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 chape. Esse é o bonde do chape, menor não fica de caô. Sobe em qualquer lugar, até no Cristo Redentor. Mas se o bonde é pra pichar, os menores são é dali. Se tu não conhece o bonde, é o bonde do chape. Pode ficar tudo à vontade, porque eles passam mal. A gente murcha na linha do trem, a gente picha qualquer beiral. Os menores são chapa quente, olha só, já tão bolado. Quando eles não vão de moto, eles vão de carro.